Oi, gente, Roberto Rilo Biscaro, e olha só quem voltou, o Simple Minds, ou pelo menos dois dos membros originais, né? O vocalista Jim Kerr e o guitarrista Charles Bruchel. Simple Minds. Que no... A partir da metade dos anos 80, deu uma mudada no som pós-punk que eles faziam, mais artístico, vamos dizer assim, artsy. E viraram uma banda que enchia estádios com seu eletro-rock. Acho que a partir de 85, né, com a virada lá do... com o mega hit Don't You Forget About Me. Na época, eles eram acusados de terem traído o movimento, virado comerciais e coisas assim. E abordavam temas políticos, como Nelson Mandela, né? Na época ainda havia o apartheid. E ao mesmo tempo, nos bastidores de festivais para apoiar causas políticas, brigavam com o Peter Gabriel para ver quem que ia ser o encerramento do show. Human Traffic, uma coisa meio folk, que conta com a participação do vocalista dos Sparks. Há alguns anos, então, os dois, o Jim e o Charlie, recompuseram a banda. Esse aqui deve ser o 18º, 19º álbum de estúdio do Simple Minds. E desde o reagrupamento, acho que é o terceiro. E tá um álbum bem musculoso. É um eletro-rock mesmo, que não tem vergonha de dizer que quer lotar estádio, não deve conseguir mais com a idade deles. Mas assim, eles não têm vergonha de nada, e o que eu acho legal isso. Né? Você tem essa bateria zona aí de rock de arena mesmo, os floreios de guitarra gélidos, só que tem faixa que tá de torcida do Charles, a cascata de sintetizadores, né, de teclados, e politicamente eles ainda continuam. Essa aqui, Who Killed Truth, tem a ver com quem matou a verdade, né? Nessas eras de fake news e pós-verdade. Solstice Kiss. Ó, abre meio celta. Então tem um monte de referência. Tem vocalista mulher cantando meio em tom gospel, lembrando Pink Floyd, mas não só. Só que é outra vibe do que Pink Floyd, né? Tá vendo? Solstice Kiss começa... A maior parte do álbum é meio dançável, meio rockável, assim. Olha lá. E o que é legal, por exemplo, essa Act of Love. Isso é uma canção lá de 1977. Diz que é a primeira faixa da fita demo deles, de 1976. Era com essa faixa que eles abriam os shows. Só que nunca gravaram. E agora gravaram. Só que ao invés de gravar do jeito que eles eram, pancosos, nunca ouvi a fita demo para saber como era. Tá. Uma coisa pra gente dançar nos estádios. Então eu acho um álbum bem legal, assim.
Vê essa velharada com energia. O álbum foi gravado durante a pandemia. No hotel que o Jim Kerr tem na Sicília, uma ilha lá, né, da Itália. Aquela ilha que a bota tá prestes a dar o chute. Como não havia ninguém no hotel, por causa da Covid, a banda lá se refugiou nele. Falei, né? Quase que peguei aqui a moça com os vocais Pink Floyd, mas você ouve aqui, ó, no Spotify. Tem hora que lembra David Bowie lá da fase Berlim. Claro que essa galera foi influenciada pelo Bowie. E The Walls Came Down. Isso é uma cover. Messiânicos, né? Meio YouTube. The Call foi uma banda norte-americana. Isso aqui foi sucesso na era da MTV, lá no começo dos anos 80. O vocalista do The Call faleceu já há mais de 10 anos. Mas eles gravaram um cover. Essa canção aqui acho que é de 83. Lá, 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 lá. Tá vendo? Todos os elementos reconhecíveis do Simple Minds, mas entre aspas comercial, estão nos álbuns. Então acho que grande álbum, uma banda que está em forma mesmo, acho bem legal. Todos os serviços de streaming devem ter isso. Não desgostei de nenhuma faixa. Bem legal. Espero que eles continuem seguindo essa direction do título aqui. Tchau.